Seja muito bem-vindo, Rodrigo Almeida, mais uma vez com vocês. Se você não é inscrito do canal, aproveita e já se inscreva e ative os sininhos para receber. Nós temos propriedades maravilhosas para te mostrar, assim como essa que nós estamos aqui. Hoje nós estamos numa chácara de 4.500 metros, uma casa maravilhosa, você vai ver a estrutura que ela tem. Eu estou aqui agora gravando da recepção da propriedade, para vocês verem aqui, acompanharem a extensão que ela tem, uma topografia muito boa. Em relação à casa, ela vem num declive bem leve, bem tranquilo, tá? Aqui tem um pomar forrado. No anúncio vai estar aqui todos os tipos de pés que tem aqui. Realmente é um pomar com uma variedade gigante de frutas. E agora nós vamos ali para a região da casa, região das piscinas, para você ver a topografia. O que é o interessante dessa propriedade? Quem passa na rua não consegue enxergar a casa, né? Então é totalmente privativo aqui, porque essa vegetação frutífera, ela esconde o teu imóvel aqui em cima. Vamos lá conhecer. Nós estamos aqui, olha a topografia que tem na região da varanda da casa. Essa casa é uma casa toda de laje, é uma casa com 3 dormitórios, sendo 2 suítes, e uma das suítes é uma suíte master ainda, com hidromassagem. Maravilhoso, vamos lá conhecer. É uma casa varandada, é uma varanda extensa, então você consegue, dias de chuva, você consegue naturalmente. Aqui já estão posicionando essas cadeiras, porque realmente você consegue contemplar a chuva, né? E você não é atingido por ela, por causa dessa extensão realmente que você tem na varanda. Nós vamos aqui começar. Observa aqui à direita, né? Nós temos ali uma piscina nova. Essa piscina deve ter uns 7 meses em média. Aqui, nessa entrada, nós temos aqui um espaço gourmet bem caprichado, ficou realmente muito caprichado, todo com fechamento em vidros. Com certeza que vai te servir aí do teu ambiente para se tomar o café, a janta, o almoço. A cozinha mesmo, ela é pouco utilizada por conta realmente dessa valorizada que tem aqui, que foi feito nesse ambiente gourmet. Ele é completíssimo. Você tem aqui o fogão a lenha, forno a lenha para fazer um pão, para fazer pizza também, tem forno para pizza. Olha que caprichada linda que foi feita aqui. Assar uma costela. O legal é que você tem uma cozinha. Aqui já em mármore, né? Com acabamentos em mármore. Água aquecida. Em tempos mais frios. Tem uma vista pro playground. Onde aqui com certeza a criançada vai gostar. Topografia plana, isso é muito legal. Então consegue realmente deixar as crianças brincando aqui. Foi feito um banheiro novo também para poder atender as piscinas, para você não precisar entrar dentro da tua casa, da tua chácara. Agora você vai observar alguns detalhes diferentes. Por que que eu estou dizendo isso? Geralmente a casa, ela não tem assim, a casa, principalmente casa de chácara, né? Realmente arremete um pouquinho mais rústico o ambiente, o acabamento. Essa casa, ela remete a acabamento realmente de uma casa em condomínio. É uma casa de laje, é uma casa com 3 dormitórios, é uma casa com uma sala grande, é uma casa com uma cozinha grande. Olha só, acabamento em porcelanato. Uma dispensa muito legal também. Olha o tamanho dessa dispensa.
Tá vendo o detalhe? Ó? Não tem um vazamento, não tem uma umidade, não tem nada. Essa casa, a estrutura dela, inclusive, foi feita para fazer um sobrado, né? Mas como é chácara e como você tem aqui uma imensidão de terras, não tem necessidade. Mas hoje a estrutura dela é preparada para isso. Está conseguindo perceber esse ambiente? Uma cozinha, né? As nossas cozinhas de antigamente, que eram maiores, realmente é o que tem aqui. Todo em mármore, a tua cuba. Olha só, com vista para a mata, né? Essa casa foi feita com o pé direito alto. Olha o tamanho dessa sala. Segue o mesmo acabamento nela. Você vai ter textura na tua parede ao lado. Pé direito alto. Porcelanato no chão. Essa chácara tem um interfone, o portão dela é automático, então daqui de cima você abre para a tua visita lá embaixo. Quadro de energia todo individualizado, muito bem organizado, inclusive da horta, tá? Olha que bacana. Muito bem ventilada, essa porta-balcão entra um vento muito bom aqui, janelas grandes também. Mantém a luminosidade dentro do seu ambiente. Uma sala muito confortável, muito grande mesmo. Olha essa vista da varanda. Passamos pelo primeiro dormitório, agora nós vamos para a suíte. Isso aqui é um quarto suíte. O legal é que todas as janelas de frente para a área de preservação. O canto dos passarinhos aqui com certeza é uma bênção nesse lugar. Todas os lejados até o teto. Banheiros muito bons. Aqui também destacou um home office. Hoje é muito comum o trabalho estar dentro de casa. Então tem aqui um espaço. Essa aqui é a suíte master. Olha o pé direito dela. Olha a altura disso. Muito legal. O closet também ficou bem valorizado. Uma bela hidro para duas pessoas, inclusive. Provavelmente esse imóvel seja de peroba rosa, parecendo muito ser peroba rosa. Agora você vai ter uma visão geral da sala, para ver a amplitude que tem esse ambiente. Olha só. O único detalhe que você vai fazer aqui, se não te agradar a cor, é mudar a cor. Porque de resto, iluminação, hidráulica, tá tudo muito conservado. Realmente é só mobiliar, tá joia? Agora nós vamos um pouquinho lá para fora. Vamos voltar aqui pela... Vamos fazer aqui um tour por aqui. Só para a gente andar de novo aqui agora na varanda. E nós vamos até uma suíte externa que tem lá atrás. Eu faço questão de voltar por esse caminho só para que você veja mais uma vez aqui o acabamento desse ambiente gourmet que ficou maravilhoso.
É um encanto você ter realmente um espaço como esse para receber toda a sua família. É um salão grande, você consegue chamar toda a galera a vir para cá, porque realmente você consegue acomodá-los, né? Olha quantas pessoas não cabem aqui nessas mesas, olha só. Aqui você tem uma mesa para 10 pessoas, aqui para mais umas 6 ou 8 pessoas, a tua adega. Agora vamos dar uma olhadinha, vamos voltar aqui por essa extensa varanda e vamos até a suíte externa que tem ali. Você pode transformar aquela suíte num ateliê, se você mexe com marcenaria também, você pode transformar numa marcenaria, deixar os seus maquinários, enfim, você consegue fazer muita coisa lá, porque aquele dormitório, ele é muito grande. Então aqui você tem duas garagens cobertas e mais uma aqui onde está o nosso veículo. Aqui é mais uma suíte, ela está fechada, né, agora, mas é uma suíte bem extensa também, que aqui você pode ou deixar alguém como caseiro, se for a necessidade, você consegue realmente deixar aqui, tá? Como aí um quarto com suíte já, ou uma casa de caseiro. Por ser grande, dá para fazer ali dois ambientes tranquilamente, com uma garagem coberta, tá? E aqui a casa, ela tá, você consegue fazer todo o percurso, né? Dar a volta aqui por ela, eu vou mostrar aqui para vocês. Realmente essa paz não tem preço. O interessante é que você está ao lado de uma área de preservação, então você não tem vizinhos no fundo, tá? É, ao lado, o vizinho ele faz uma plantação aqui, né? A casa é lá embaixo, então privatiza mais ainda, tá joia? Interessante, é morador aqui do lado. Mogi das Cruzes, para quem conhece, é uma cidade muito tranquila, quesito furto, roubo, né? Mogi é muito tranquilo, o índice aqui é praticamente zero. Então, realmente você se sente muito tranquilo, muito à vontade em adquirir uma propriedade de Mogi das Cruzes, uma propriedade rural por conta disso, né? É, olha aqui também a extensão que você tem nesse ambiente do playground. A ventilação que entra lá é muito boa. Aqui com os detalhes das palmeiras imperiais. São dois poços caipira e um poço semi-artesiano novo. Então no quesito água também, realmente está bem abastecido. Aqui você tem uma piscina nova. Essa piscina deve ter uns 7 meses, aproximadamente. Tá? Então é uma piscina relativamente nova. Para você que tem criança, ou para você que realmente vai adquirir para negócio, tem uma piscina aqui que atende tranquilamente, uma piscina com hidro, inclusive, tá bom? Na mesma topografia do playground, isso é bem legal, tá? É, na mesma topografia também praticamente da tua varanda, você está conseguindo ouvir aqui, né, o barulho dos passarinhos. Essa é a vida aqui nessa chácara, próximo da natureza, próximo do verde, com qualidade de vida. Estamos a 600 metros da Mogi Bertioga. Então, quem tem imóveis no litoral ou quem precisa ir para Mogi das Cruzes, você está a 600 metros aqui da Mogi Bertioga. Vamos agora ver a parte do pomar para a gente andar até a extensão onde vai dar lá na rua. Vamos lá. Se você gostou do que viu, agende uma visita, com certeza você vai se encantar com cada detalhe dessa chácara com casa moderna, próximo da Mogi Bertioga. Se você também é proprietário e deseja vender o teu imóvel, tua chácara, teu sítio, área, fazenda ou casa em condomínio, entre em contato conosco. E não se esqueça, se você não é inscrito, ative os sininhos
para receber as nossas maravilhosas opções. Um grande abraço, Deus abençoe.